Agora, tomara que seja logo, o governo está prometendo para logo, ele incluiu num pacote que, de melhorias em várias rodovias do Paraná. E para a gente que mora aqui, passou da hora, obviamente. Houve na época do governo Beto Ruiz, quando foi prometido isso, todo o pessoal de Morão para Maringá, bispos, arcebispo do Andomar, até houve uma reunião com o Beto Ruiz, que o Beto falou, vou fazer isso aqui porque não dá, o Anuar simplesmente fechou a cara com o governador, demonstrando a irritação. Parece que quando há problemas que envolvem risco de vida, a gente não vê o Estado se preocupar. E isso que estão fazendo é, olha, isso porque o Estado está perdendo um bilhão de arrecadação no ano que vem. É o que dá para fazer. Queira ou não, terceira pista vai ajudar em alguns trechos muito complicados dessa rodovia. É o que se pode fazer. Então, que se faça pelo menos o mais rápido possível, que eu acho que vai acontecer.